Estamos agora começando o Espaço Cordel dentro do canal Arte Agora de Alexandre Santos. Hoje o nosso convidado é o grande cordelista Ocione Soares. Ocione, diga-me, por favor, quem é Ocione? Ocione, na verdade, sou eu. Aquele menino do interior de Joselândia, que nasci na cidade de Joselândia, do estado do Maranhão, filho de Raimundo Soares, Maria de Muito Souza. Aquele menino do sertão, que sempre trabalhou com gado, que sempre correu em busca dos sonhos do sertão, que sempre admirou as coisas do sertão, que sempre ouvi meu avô falar de Lampião, ouvi a minha mãe contar histórias e bravuras também de Lampião, e aquilo foi me chamando muita atenção. E sou esse menino do interior, que gosto muito do interior, gosto muito das coisas da vida, gosto de poesias, né? E sou esse rapaz aqui que você está vendo, né? Tá certo. Muito bem. Agora eu tenho uma curiosidade que eu quero que você me explique. Por que que você sempre se apresenta Ocione Soares, o poeta menor? Veja bem, Madalena, esse apelido é um apelido carinhoso que eu ganhei de um compadre meu, hoje compadre, né? Meu amigo teve inclusive comigo na minha festa agora na posse da Academia Cearense de Literatura do Cordel. Esse apelido eu ganhei ainda no curso primário, quando a gente ia recitar poesias. Eu sempre estava ali metido pelo meio, né? Então, como eu era o menor de todos, né? Como eu era bem pequenininho, aí surgiu a ideia de colocar o poeta menor, porque eu era o menor de todos da classe, né? Eu acho que ainda hoje, quando eu chego em qualquer lugar, eu sou o menor de todos. Então, é o menor na estatura, na verdade. Então, pegou, né? Esse negócio de poeta menor, ele é o menor poeta, ele é o menor poeta, vai declamar, ele é o menor poeta que gosta de poesias. Então, Nelly Vieira me colocou esse apelido de poeta menor e pegou. Desde os anos 70, vem essa alcunha me acompanhando aí. Tá certo, porque eu não lhe acho um poeta menor, né? Eu lhe acho um poeta maior. Aí eu digo, por que que ele se titula poeta menor? Eu queria saber, né? Aí você já está explicado. Na verdade, né? Por isso. Tá certo. Então me diga, com quantos anos você aprendeu a tocar viola? Porque você é um bom tocador de viola. Bom, é gentileza sua, né? Porque existem tocadores por aí que eu não sei nem onde eles entram, né? Eu, na verdade, desde os 11 anos de idade, 12 anos, tinha a vocação de aprender a tocar violão. E comecei a tocar violão já com essa idade, até 13, 14 anos. Mas viola mesmo, eu vim aprender a gostar de viola em 86, quando eu aprendi a gostar de cantoria, ouvindo Geraldo Amâncio e Pedro Bandeira, né? E eu achava muito bonito o som da viola. E aquilo me encantava, né? Como até hoje me encanta. E eu comecei a fazer alguns acordes, e sempre indo para os festivais, achando muito bonito os tocadores. E fui aqui lá mexendo na viola de um cantador, levando um cara ao outro. E a viola muito diferente do violão. O violão só com 6 cordas, a viola com 10 cordas, 12 cordas, 7 cordas. E aí eu me perdi um pouco. E sempre na curiosidade, pedindo alguém para me ensinar. E fui aprendendo, vendo os outros tocar, e fui mexendo, e fui fazendo, fui gostando da coisa e aprendi. Muito bem. Muito bem. Agora me diga, você falou que foi para São Paulo em busca de sonho, para resolver seus sonhos. Me diga, que sonho eram esses que você tinha em 1980?
Você foi lá para São Paulo. Que sonho era esse que você queria realizar? Você sabe, Madalena, que todo nordestino tem aquela ilusão Você de ir para São saiu, Paulo. Carmelena. É. Todo nordestino tinha aquela ilusão de ir Então, para São Carmelena. Paulo em busca de vida melhor, né? Sumiu tudo. Em busca de embalar o sonho de vida melhor, porque a minha cidade era uma cidade muito pequena. Minha cidade, uma cidade muito pequena, e não me oferecia trabalho. Nossa, eu toquei a mão também. É. Ok aí? Ok? Desculpa, porque eu tinha tocado uma tecla aqui, aí você saiu, É. né? Bom, então, como todo nordestino tem aquele sonho de ir para São Paulo naquela ilusão de busca de vida melhor, eu entrei nesse embalo. E logo que cheguei em São Paulo, fui trabalhar, inclusive fui trabalhar de cobrador de ônibus, né, porque era o meu primeiro emprego, minha cidade não me oferecia trabalho, e eu fui. Quando cheguei lá, sempre me atualizando em sarau, onde tinha a poesia, eu estava por perto, e logo me convidaram para ir no Sesc declamar alguma coisa e ler alguma coisa. Até então, nessa época, eu não escrevia cordel, eu só escrevia a poesia de verso branco. Mas eu estava lá metido, quando tinha sarau, eu ia lá, quando eu tinha poesia, eu ia lá. E foi buscando essa vida melhor, que lá eu fiquei ainda 7 anos e meio. E a vida não foi muito boa, como diz a história. Prosperei muito pouco e resolvi voltar para o meu rincão. Muito bem. Então, agora me diga, quando você escreveu o seu primeiro cordel? Na verdade, o meu primeiro cordel, o primeiro, primeiro mesmo, eu escrevi em 2000. Cordel, em 2000. Esse cordel não chegou a ser publicado ainda, porque era muito cheio de erros. Os primeiros versos a gente escreve com muita timidez, né? É, E geralmente. aí, geralmente, esse cordel ele ainda está no anonimato. Mas eu intitulo o primeiro cordel publicado, na verdade, foi em 2013, na verdade, esse aqui, né? Certo. Eu sei que morro e não vejo. O primeiro cordel Então, publicado oficialmente. ótimo. Você poderia recitar? Ou se for muito longo, você pode pular algumas estrofes, mas se Eu vou não for, recitar. você pode ler todo. Ah, eu vou recitar aqui algumas estrofes dele aqui para você, tá bom? Tá certo. Eu sei que morro e não vejo. Certo. Diz mais ou menos isso. Não acredito que exista prostituta com respeito, quem ganha salário mínimo, viver rindo e satisfeito, militar arrependido, por ter dado em bandido um tapa muito bem feito. Não aprovo nem aceito proteção para traficante, indulto para criminoso, ser combeiro tolerante, acusar o inocente do vício ser dependente, discutir com o ignorante. Não beijo mulher fumante, não ando com homicida, não desprezo o semelhante, não sou a favor, sou a favor da vida, não ando em caminho torto, condeno prática de aborto e detesto mulher fingida. Nunca faço uma investida, não acredito em lenda, não gosto de despedida, não ponho caráter à venda, em fada não acredito, e nem em conversa de mito, não admito contenda. Eu não gosto de comenda recebida injustamente, de mulher que mente e jura, dizendo que ama a gente, carta escrita de lápis, remédio de amostra grátis e doação de parente. Andar de trás para a frente, acreditar é mentira, desperdiçar meu dinheiro em um jogo de caipira, acreditar é cigana, é mentirosa e desumana, o cara de Curupira. Em gente que diz mentira, que não tem eira nem beira, gaiola para pomba gira, recompor uma caveira, freio em carro de mão, crescimento de mão, pé de pano com frieira. Evitar pinga em torneira, por sapato em pé de vento, colírio em olho do sol, ver um pobre sem lamento, um guia para nó cego, juiz em ponta de prego, bêbado com comportamento. Caminhar a passo lento pela estrada da vida e em consciência humana, curar em nome ferida, extrair dente de alho e ler carta de baralho, fermento em massa corrida. Detesto fome comprida, olho de vidro chorar, morar no mundo da lua, perna de peso andar, incisiva em rapadura, adoçante em
incisiva e dentadura, adoçante em rapadura, linha de trem costurar. Eu não gosto de botar batom em boca de sino, festa na banda da lua, frieira em pé de pepino, pulga em cachorro quente, tema de padre com crente, negociar com menino. Eu não gosto de contar piolho em cabeça de dedo, estrela no céu da boca, contar para surdo um segredo, mão de pilão, bater palma, revelar foto da alma e pegar a carona em torpedo. São as coisas que eu não gosto. Ah, muito bom. É, então, agora, Alcione, responda. Quantos cordéis você tem publicado? Publicado oficialmente, hoje tenho 75. Apenas. Ótimo, muito bem. Sim. Então, eu sei que você é violeiro, mas agora, no momento, você não está com a viola, né? Isso, minha viola está no computador. Quando foi que você descobriu, infelizmente, né? Porque eu queria ouvir você cantar a sua canção, aquela canção Deus, mas, infelizmente, você não está com sua viola no momento. Então, isso. Quando foi que você descobriu que tinha o dom de ser repentista? O dom, né, Madalena? A gente já nasce com ele, né? Mas tem a época de descobrir. Aí a gente vai descobrindo aos poucos. Eu comecei a descobrir o dom de repentista assim. Quando eu ia para os festivais, que eu sempre gostei de cantorias, e meu pai também hospedava cantadores, e aquilo me chamava muita atenção, porque eu admirava a velocidade com que eles faziam os versos, e de improviso também, né? E aquilo foi me chamando a atenção, e eu descobri nessa época, lá pelos anos 70, 78, 79, por aí eu descobri esse dom. E eu ficava imaginando, será que se eu sou capaz de fazer como eles? Aí me escondia para detrás de casa, ensaiava. Aquela história, com vergonha, ensaiava escondido, medo de errar. Né? É, e aí eu descobri essa vocação para repentista. E quando fui fazer a primeira apresentação oficial, como diz a história, porque eu não vivo da cantoria, não sou cantador de viola oficial, como diz a história, profissional, eu canto para matar meu ego, eu tremi as pernas que parecia que não queria segurar, né? Inclusive, eu fui pego de surpresa numa cantoria, o colega me anunciou para cantar com um cantador muito grande, né? Zé Cardoso, por exemplo, e eu me senti assim, até um pouco trêmulo na hora, mas Zé Cardoso, depois, um cara muito profissional, disse, rapaz, você tem o dom de cantar, você é um cantador, e também fui cantar em Brasília, na Feira de Ceilândia, com o Geraldo Quiroga, com o Valdenor Almeida, já cantei com o Gonzaga da Viola, já cantei com o Branco aqui agora, diversos cantadores, Rosa Neto, Edmilson Saldanha, e outros colegas daqui de Fortaleza. Então, sempre que tem uma oportunidade que me dão, eu também vou lá, faço meus versinhos, né? Certo. E aí, eu descobri que eu tinha esse dom, que eu nem sabia, na verdade, né? Que eu tinha pois esse dom. É. Mas descobriu, graças a Deus. Então, você poderia improvisar uma estrofezinha aí, não é obrigado você cantar, não, uma estrofezinha aí sobre a primavera? Primavera, vamos ver aqui se vai sair. As folhas da primavera, quando caem pelo chão, deixam mais lindas as paisagens que existem no sertão, a natureza agradece com muita satisfação. Muito bem, Alcione, obrigada. Em que Nada. momento você começou a divulgar a poesia popular através do repente? Através do repente foi em 86. 86, ouvindo, como já lhe falei, Geraldo Amanso e Pedro Certo. Bandeira, né? Um disco muito, muito bonito que eles fizeram a respeito da natureza, e foi ouvindo Geraldo cantar O Que Cantador Não Gosta, com Pedro Bandeira. Eu estou sem viola, mas eu vou tentar aqui cantar pelo menos duas estrofes para você. Oh, maravilha. E eles dizem que eles começam assim: conversa de quebradeira, cachaça e muita ressaca, notícia que morreu gente, doença e briga de faca, são os primeiros sinais de uma cantoria fraca. Numa cantoria opaca, morre o filho do vizinho, o chofer erra a estrada e um poeta quebra o pinho, e o carro dos cantadores dá o prego no caminho. O carro no desalinho não entra marcha nem ré, quebra uma ponta de eixo e o povo fica sem fé, e os cantadores resolvem tirar uma légua a pé. A cantiga num chalé, dessas do pé de ladeira,
O chão de barro vermelho e a caserna uma ladeira, dessas casas que o terreiro não sustenta uma cadeira. Então, eu achei aquilo tão interessante. Ainda hoje, quando eu converso com o Geraldo é meu amigo, inclusive faz parte agora da nossa academia, né, de Cearense de Literatura de Cordel, tomamos posse junto. Ele diz: rapaz, você nunca esqueceu disso. Eu digo: nunca esqueci, sempre divulgo e gosto. Foi daí que eu aprendi a gostar de cantoria e divulgar a cantoria, né? E não tenho vergonha de divulgar a cantoria no cordel, porque para mim faz parte da minha vida, graças a Muito Deus. bem. E por que que você não podia cantar agora a Deus também? Mesmo sem viola? Meu? É muito bonito, eu adoro Deus, conversar agora, com uma cantor. cantora que virou hino nas cantorias aí, virou hino igual o Asa É. Branca, praticamente um hino nordestino. Todo mundo é muito Verdade. solicitado, Casa Amarela, Deus, né? Deus, não me abandone nessa hora, por favor. Cuide de mim, me traga paz, devolva amor. Não deixe o ódio invadir meu coração. Muito linda a canção do Jonas, certo? Jonas canta muito bem, toca muito bem. É um cara que tem um repente muito veloz, Jonas Andrade. E é por aí. Recite mais um cordel seu aí, por favor. Não entendi. Para você recitar mais um cordel seu. Mais um cordel? É. Rapaz, é assim. Eu agora recebi um convite do Pedro Sampaio, que é o vice-presidente da nossa academia, para a gente está escrevendo um cordel coletivo, cada um dos municípios do Ceará representando a sua cidade, e ele ia representar Caucaia. Então, como ele está engajado na campanha para deputado estadual e disse: poeta, eu vou abrir mão de representar Caucaia, e você representa os 110 anos de Caucaia, por mim, escrevendo o Gonzagão. Então, o cordel é esse aqui, certo? Muito bom. Idealizado pelo Pedro Costa e o Jota Alencar, os 110 anos do rei, que diz o seguinte: Cearense cidade gonzaguiana, em música, poesia e cordel. Né? Então, eu vou ler aqui algumas estrofes. Esse cordel é recente, fiz tem uma semana. Diz o seguinte, falando sobre o Gonzaga: no equilíbrio do tripé, do cordel na poesia, rima, métrica e oração vão me servirem de guia para abrir a minha mente de maneira inteligente e versar com alegria. Dia de Santa Luzia, festivo por devoção, abrilhante o nascimento de Luiz, rei do Baião, que mostrou cada encanto que existe em cada canto das coisinhas do sertão. Ficou triste o São João, depois que ele partiu, o forró de pé de serra com o Luiz também sumiu, hoje está estilizado, até mesmo o xaxado, ninguém sabe, ninguém viu. O Zé Matuto sorriu, vendo tanta rabichola, nas cadeiras da mulher, que ficou ruim da bola. Não sei como conseguiu, mas somente Luiz viu dois siris jogando bola. Tirou o xote da cachola, eternizou o baião, no lombo da mula preta, viajou todo o sertão, mostrou seu conhecimento ao descobrir que o jumento também é nosso irmão. Ficou muito valentão no forró de Manevito, ao mandar furar o fole, teve que fazer bonito, tocou fogo no pavio, pelo riacho do navio navegou no infinito. Alguém falou, eu acredito, que dançou com Carolina, no dia que pegou o trem, que partiu de Teresina, com destino ao Maranhão, e que em cada vagão tinha um xote de menina. Sua sanfona nordestina chega a ser aquilo bom. Seu fole velho roncou, com as garotas do Leblon, cinturinha de pilão, as dançarinas no salão chamam para comer batom. O xote mostrou o som, numa sala de reboco, no forró de caba-rabo, só se ouviu pipoco, 17.700, para voltar 3.300, estava errado esse truco. Gonzaga passou sufoco no dia em que sonhou, que dançou pagode russo numa boate em Moscou, pois ficou muito zangado e muito contrariado, e ligeirinho ele acordou. Assum Preto se mudou com a sua despedida, e a rola fogo pagou, leva a vida entristecida, Asa Branca virou hino para o povo nordestino depois de sua partida. Até ficou mais comprida a estrada do Canindé. Agora só vai de carro, ninguém viaja a pé. Até parece um feitiço. Romeiros do Padre Cício
quase perderam sua fé. Gonzagão ainda é o sanfoneiro do povo, deu psiu a todo mundo, olha nós aqui de novo. Balançou com Filomena numa rede véia pequena que nem um pinto no ovo. Está na boca do povo a samarica parteira, aquela sanfona branca e o balanço da peneira, pé de serra e rosinha, o chamego coçando Xanduzinha, também a mulher rendeira. Fez com Humberto Teixeira excelente parceria, tocou no fundo furado, todo o som que ele queria, Zé Dantas enriqueceu, todo o repertório seu, com letra e com melodia. Pra Morena disse um dia, eu vou te matar de cheiro, te contar uma lorota boa, apagar o candeeiro, no escuro facilita, vem pra cá, mulher bonita, que eu sou seu sanfoneiro. Gonzagão foi o primeiro a convidar pra xaxá, cantou o ronco bonito do besouro Mangangá, gritou de fama comum, no forró número um, segura o Mané Gambá. Gonzagão ainda está fazendo a taca voar. Marieta ainda dança, shot baião sem parar, o tocador quer beber, só pode não esquecer como é que vai tocar. Só para relembrar, quando voou pro sertão, quis mangar de Januário, mas serviu de gozação. Com seu foda prateado, teve que ficar calado para não perder a razão. Fez doutorado em baião, cantou o Mandacaru e mostrou tudo que tem na feira de Caruaru. Cantou o Sertão e a Agreste, o maior cabra da peste, nascido lá em Exu. Tinha 8 bois Zebu, o caboclo Marculino. Dava tudo por um cheiro de Xandu esse menino. O Luiz Gonzaga morreu. Não deixou ninguém na vaga do chachado nordestino. Gonzagão foi genuíno, cantando serrote agudo. Em matéria de forró, Gonzaga cantou de tudo, cantou o Luar do Sertão, os cabras de Lampião e o shot do cabeludo. É grande seu conteúdo, quem não dá para imaginar, com a vida de viajante, como poderia se acabar, o seu foda gemedor não mostrou a sua dor no forró com Guiomar. Gonzagão resolveu cantar o ABC do Sertão, Aquarela Nordestina, Perneira, Chapéu Gibão, o Torrado de Lili. E um dia dele eu ouvi da Viva Frei Damião. Ceará tem disso não, mas tem cultura em Caucaia. Nome de origem indígena, falo sem fugir da raia, traduzindo mato queimado, com o seu litoral banhado pelas belezas da praia. Estapeba fazendo tocaia por toda essa região, imagine se ainda fosse vivo o nosso Gonzagão. Ele ia ficar maluco lá na praia do Cumbuco, vendo cada mulherão. Muito obrigado. Oh, bacana. Muito bom mesmo. Agora eu gostaria que você divulgar suas redes sociais. Madalena, rede social só tem mesmo o Zap e o Facebook. Esse negócio de Instagram, Twitter, não tem. Só tem mesmo essas duas redes sociais. É o Alcione Cordelista, Alcione Carequinha Cordelista, né? E meu Zap, que é 9981-5599. Certo? Muito bem. Muito bem. Eu também. Eu não sei mexer com nada, só sei usar o Zap. Mas é assim mesmo. Mas, olha, veja bem. Um dia você me convidou para fazer uma peleja, né? Feito. E nós fizemos. Será que dá para a gente apresentar? Com certeza. Está aqui, ó. Então, vamos lá. A gente vai apresentar a peleja que foi você certo. Que fez. Mostra aí a capa, porque foi você que mandou fazer. Isso. A caricatura de Madalena, a caricatura dele mesmo. Isso. Então, a gente vai fazer a peleja. Madalena, então, essa peleja foi a sugestão de Alcione e o mote foi meu, né, não foi Alcione? Perfeito. Madalena, o mote foi meu, mas a sugestão foi de Alcione. Então, a peleja começa com Alcione, gente. Vamos lá, pelejar. Só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Este é o mote. Para glosar. Eu disse mais ou menos assim, peço inspiração divina para duelar com uma doca, cabeça de engenhoca, um furacão a menina, pimentinha nordestina, mas vai perder a patente, sabe que eu sou diferente. Sou tsunami terror, só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Eita, palavra danada, mas o sapo, com o sapo ele corre. Agora eu digo assim, o meu nome é Madalena, Alcione, se prepare, o que eu falar não repare. Você é coisa pequena. Eu vou lhe tirar de cena, depressa da minha frente. Melhor é fugir urgente. Para não morrer de pavor,
Só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Danado, vamos lá. Vamos lá. Madoc, fique sabendo, eu sou chumbo derretido, coceira no seu vestido, também não ando correndo. Eu já estou percebendo, você é fraca e decadente, você é infelizmente fraca que sou isopor, só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Eu só boto para morrer, não tenho medo de macho, porque vier o despacho, faço marmanjo tremer, chorar, suar e correr. Derrubo qualquer valente, sou brasa, sou ferro quente, vivo causando terror, só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Eu tiro leite de Gia, cerro o chifre do cão, cortei o dedo da mão de Lúcia anestesia. Faço o Zé virar Maria, comigo a boca é quente. Sou pior do que serpente, mais força do que trator, só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Eu sou grande onça pintada, sou forte, sou destemida, sou uma fera ferida, sou uma leoa acuada, sou a mulher mais malvada, sou veneno de serpente, sou vírus que mata gente, causando tristeza e dor, só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Faço bomba de argila, pego cobra, dou um nó. Eu já derrotei popó, amancei onça e gorila. Minha mente não vacila, minha unha é um tridente, um titular sem suplente. No verso, sou seu professor, só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Sou igual ao furacão, da guerra sou o fuzil, sou a praga do Brasil, destruindo a plantação, sou a seca do sertão, que derrota toda enchente, sou a bomba do Oriente, queimando o detonador, só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Sou intelectual, cursei toda a faculdade, quando você, na verdade, nunca passou do Mobral. Sou pandemia mortal que mata qualquer vivente. Eu sou muito diferente. Quando começo a me impor, só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Eu te garanto, cursei a faculdade da vida. Sou poetisa querida e jamais eu me curvei para chegar onde cheguei. Apesar de ser carente, eu em tudo sou competente. Me respeite, por favor. Só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Eu sou multa de radar, sou uma fratura exposta, dois costais em sua costa, para você carregar, um câncer para lhe matar. Eu sou o elo da corrente, para acorrentar demente, causando muito pavor, só me derruba quem pôr o sapo na minha frente. Eu desconheço fracasso, eu sou pior do que sarna. Sou um encosto que encarna. Vou quebrar seu espinhaço, depois mandar para o espaço, dentro de um barril bem quente. Você não será mais gente, porque vai virar vapor. Só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Para você, sou palmatória, calo no seu calcanhar. O seu defeito é cantar antes da hora a vitória. Sou juro como oratória, no sal do seu repente. Sou chocalho de serpente, tá sem veneno e sensor, só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Eu só pedro em seu caminho, pronta para lhe derrubar. O seu filme eu vou queimar. Não venha com seu charminho, bancando o engraçadinho, pois sou mais inteligente. Sou pior do que serpente. Meu veneno é matador. Só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Leitores, fiquem sabendo que Madalena de Castro nasceu para ser um astro. Com ela, muito eu aprendo. Aqui não estou correndo, eu paro espontaneamente. O cordel vai de presente para o amigo leitor. Só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. Tudo isso é brincadeira, precisa agora parar. Não quis lhe contrariar, já falei muita besteira. Sou fã da sua carreira, sei você é competente. Peço amigo que esquente, não esquente, mas aviso seu terror. Só me derruba quem pôr um sapo na minha frente. E assim a gente fez uma peleja, eu e Alcione. Ele lá do Ceará, eu aqui de Pernambuco. E a gente Certo, continuou. Madalena. Vamos E você continuar é nossa uma potência conversa no cordel e agora. obrigado pelos cordéis que me mandou. Bem, agora vamos continuar a nossa conversa, viu? Certo. Vamos lá. Agora eu queria que você recitasse mais um cordel seu. Mais um. Deixa eu ver Mais aqui. um. Deixa eu ver. Vamos lá. Deixa eu ver Vamos aqui. embora. Quero ouvir cordel. Certo. Eu posso lhe recitar aqui um poema que virou cordel. Esse poema, depois eu vou tentar ler o cordel aqui para você, porque como eu me sentia muito preso na minha cidade, aí veio o libelo, né?
Libelo ou a matemática. Vê a matemática, né? Vou falar da matemática. Um poema que estou nesse cordel aqui. Na verdade, em 1980, eu escrevi esse poema, quando eu lecionava matemática, eu escrevi esse poema, chama-se Humanamente Ilógico. O poema diz assim, a matemática, né? A matemática é a lógica de Deus, e Deus é a lógica do mundo, e eu já tudo derivei e nada consegui integrar, usei o teorema de Pitágoras e achei o delta errado. Pus o X em evidência e dedicara com o Y. Metódicos e a trigonometria em grado radiano, tudo foi se transformar. Fiz a substituição direta e vejam o que eu achei. 2 pontos de uma reta. E com a reta e mais 2 pontos, eu construí um plano. E sem planejamento eu calculei os ângulos formados. Mas que engraçado, um era obtuso, o outro congruente. De repente acordei e me vi pensativo. Logo percebi que tudo é relativo. E que minha vida era como a minha matemática, sem lógica e sem razão. E quando se igualar a zero, meu disforme coração, escrevo no meu túmulo. X ao quadrado menos vida, ou Y ao cubo mais morte. Aí desse poema, eu transformei ele em cordel, certo? Que diz mais ou menos assim. Matemática é uma ciência que tem conteúdo profundo, dela muito estudei em fração de um segundo. Ela é a lógica de Deus e Deus é a lógica do mundo. Deus, usando a matemática, usou os números naturais, fez o mundo em 7 dias, usando os numerais. Adão foi o número 1, e daí não parou mais. São termos da matemática, subtração, adição, subtração. São bastante conhecidos em qualquer operação. Divisão também é termo e a multiplicação. Na adição, tem parcela, divisor na divisão. Encontramos o fator numa multiplicação, resultado da diferença de uma subtração. Em números, posso afirmar, 12 meses tem um ano, 7 cores, o arco-íris, que é um outro número, que o número também... Não, perdão. Em números, posso afirmar, 12 meses o ano tem, 7 cores, o arco-íris, que é um outro número também, mas Deus só existe um, igual a ele não tem. Estudando a tabuada, já tirei os 9 fora. Fazendo a prova dos 9, descobri na mesma hora que também a aritmética não é a coisa que apavora. Teorema de Pitágoras, eu achei o delta errado. Limitei função quadrática, vi um círculo quadrado, construí uma parábola e vi que estava enganado. Com uma função linear, pus o X em evidência. Dedicara com isso, limitei a paciência para a geometria com regra e com divergência. Todo método eu usei numa trigonometria. Em grado de radiano, transformou-se a parceria em razão e proporção que na regra aparecia. Tentei fazer linha reta e vejam o que achei. 2 pontos de uma reta. Foi tudo que encontrei, nos quais construí um plano, nos planos me enganei. Sem planejar, calculei cada ângulo formado. Vi que era obtuso, mas vejo que é engraçado. O outro era congruente, só podia dar errado. Tudo é muito relativo numa casa decimal. Basta apenas uma ângulo, que era o parcial, modificando vez o resultado final. Muito bem. Agora, minha gente, vocês que estão nos assistindo, inscrevam-se no canal Arte Agora para ver essas maravilhas que vocês estão escutando aí, né? Nosso poeta Alcione. Então, cada mês eu trago um poeta diferente, um cordelista diferente. Inscrevam-se no canal Arte Agora, de Alexandre Santos, porque é nesse canal que nós temos o Espaço Cordel. E você vai curtir o melhor da cultura, sem barreira e sem fronteira. Inscreva-se no canal, não esqueça. E vamos continuando. Alcione, você faça suas considerações finais. Certo. Muito obrigado, Madalena. Você sabe que eu sempre caio especial por você. Você é uma grande cordelista. Muito obrigado pelos cordéis que você mandou. Quero agradecer o site aí, né? Você que me convidou para a entrevista. E você sabe que a gente que escreve a cordel, você, eu e outros demais colegas, somos a bandeira do cordel. Nós não podemos deixar essa tradição morrer, porque eu via muita gente dizer assim, a cantoria vai se acabar. E hoje eu vejo uma gama muito grande de novos cantores. Nós temos o Felipe, um menino muito bom do Rio Grande do Norte. Outros por aí tá nascendo muitos cantadores. E assim é o cordel. Muitos vêm através dos cordelistas mais antigos, como Leandro Gomes de Barro, como outros,
com a Thaíde, né? E outros mais, lendo cordel e se apaixonando pela rima, pela métrica, pela oração, pela poesia. Isso é muito bom e a gente tem que divulgar nas escolas, nas vilas, em todos os lugares. Eu, no meu trabalho, divulgo muito cordel. Eu todo dia escrevo uma estrofe, eu todo dia faço um verso, todo dia eu leio. Está aqui o meu ateliêzinho, aqui onde eu passo a maior parte do meu tempo, está aqui meus cantadores, ó, Muito está aqui meus bem. cordéis, minhas produções, está aqui, ó, minhas Certo, produções estou aqui, está vendo. uma lena aqui, tá aqui, ó, está Estou aqui o vendo. famoso capitão, né, falando de política, Eita. né, e aqui é meu espacinho aqui, onde, né, onde eu passo a maior parte do Tá certo. meu tempo. E isso aqui, para mim, é a maior terapia de vida que eu tenho. É fazer cordel, ler cordel e divulgar. Muito Muito obrigado. bem. Então, eu também agradeço. Agradeço a você ter aceito meu convite, né? Agradeço a Alexandre Santos Certo. pela oportunidade que ele nos dá para divulgar todos os cordelistas. Cada mês eu Nossa, trago um queria agradecer cordelista a Alexandre por diferente. isso. No mês que vem será a Suzana Moraes, a nossa convidada. A grande cordelista, Suzana Moraes. Mas não vou me encerrar comigo, não. Vou encerrar com você. Você vai recitar mais alguma coisa aí para encerrar. Certo? Veja aí o que é que tu Certo. vai recitar para Vou poder citar fechar aqui. nossa noite aqui com chave de ouro. Muito obrigada, Alexandre. Muito obrigada, Orcione, por mais esse momento feliz que nós tivemos. Bom, libelo é tudo aquilo que se pode provar contra um réu, né? Todo bom advogado sabe disso, né? E eu me senti muito preso na minha cidade. Nos anos 80, resolvi partir para este libelo, né? Que diz assim: ainda eu era um menino, piegas, triste e bisonho, sem primavera e sem sonho. E um dia eu ergui a fronte, fitei além no horizonte e perguntei ao destino: por que me prendes, malvado, nesta dúvida infinita? Qual primata troglodita de corrente atado aos pés, olhando para as galés como idiota forçado? E o destino respondeu: eu sou exigente demais, pouco posso te ajudar, mas não vou te condenar à sorte de prometer. Sofrer sem poder fugir, pregado sobre o rochedo, um solitário degredo. Já percebi tua vontade, queres vir de liberdade? Está livre, pode partir. Aí eu disse: ah, obrigado, obrigado, liberdade, obrigado, Senhor Destino. Eu vou em busca de uma lei que ajude a dar o meu recado. E que desde que Caim matou Abel, existe pena para um criminoso, eu vou escondendo, castigo, destino, ao castigo mais penoso, onde não haja torre de Babel, capaz de encobrir o vesgo olhar, arrependido ou opressor, confesso. Que a nenhuma corte do universo os nossos crimes queiram ocultar. Muito obrigado. Obrigado, Obrigada, Madalena, por Alcione. todo o Boa seu noite. tempo. Boa noite a todos. Obrigada, Alexandre. E até o próximo mês com Suzana Moraes. Deus quiser, estaremos juntos novamente. Valeu, Madalena. Valeu! Beijo no coração, meu amigo. Outro para você. Obrigado por tudo. Obrigada, Alexandre.